E aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu tô aqui pra gente falar sobre um assunto que vocês estão curiosíssimos pra saber, que é a respeito da loira, a prima da morena humilde. Isso mesmo, tem uma galera aí que tá me perguntando muito sobre ela, tem gente fazendo vários tipos de perguntas, várias vezes, do mais variado possível, e eu vou tirar esse vídeo aqui pra tirar essas dúvidas de vocês, né? Porque muita gente tá curioso aí, perguntando sobre ela, sobre a prima da Valéria, sobre a confusão que deu com o vizinho, se eu tô ficando com ela, se a gente ficou aquele dia lá que eu gravei um vídeo pedindo pra ficar com ela. Tem muita coisa aí que vocês estão querendo saber, e eu tirei essas perguntas pra responder no vídeo de hoje. Tô pensando em fazer um vídeo com ela, levando pra dar um rolê nessa mini moto aqui também, mas isso é um projeto aí que não vou fazer hoje, porque eu tô aqui hoje pra gente responder essas dúvidas de vocês. Então, vamos pegar a motoca ali, mano. Vou responder daquele meu jeitão, aquele jeitão que vocês sabem que eu domino, e explicar pra vocês tudo que tá rolando aqui, né, mano? Explicar tudo. Motoca tá aqui, ó, no jeito. Eu vou de mil, mano, pra dar uma amaciada no motor. Tá escuro aqui dentro, ó. Que bonito que fica o painel, né, mano? Tá bonito pra caramba, assim, ó, na hora que tá escuro assim, ó. Olha que louco. Cê é doido, hein, cachoeira? Mano, eu quero ver a Mila, mano, andar comigo nessa moto, tá ligado? Andar na moto nova, porque ela andou na XJ, e a XJ é bem mais de boa. Agora a Mil, mano, é brabo. Então, vou fazer esse vídeo, quero ver a reação dela na garupa. Ela andar de mini moto comigo vai ser muito legal, mas ela andar na garupa da CB1000 vai ser mais ainda. Porque, galera, andar na garupa de uma moto mil cilindradas com uma pessoa que sabe andar nela, mano, dá muito medo, porque parece até que você vai, tipo, voar da moto. Então eu vou fazer isso. Porém, eu tenho que esperar ela voltar aqui pra casa, que ela tá lá com a prima dela, mano. Hoje eu tô aqui largado, tá ligado? Tô sozinho aqui. Nem o cameraman tá aqui hoje. Hoje, dias de luta, dias de glória. Brau! Acelerar esse trem. Partiu, né? Moleque, você é louco, mano. Bom, eu já vou direto pra principal dúvida de vocês, que é se a gente ficou, né, mano, naquele vídeo que eu trolei ela pedindo pra ficar. Mano, eu não sei dizer se a gente ficou sim ou não, porque ela aceitou e ela veio pra gente beijar. E, mano, e meio que de certa forma, acho que saiu um selinho ali, tá ligado? Então eu não sei se dá pra afirmar que isso foi ficar, ou se rolou apenas um beijo, se rolou um beijo mesmo naquele vídeo, sabe? Acho que tá mais pra falar que rolou um beijo ali meio que acidentalmente. É, eu acredito que se for pra chegar nela, mano, e querer ficar com ela, eu vou chegar sem fazer trollagem e tal pra preservar, né? Mas é muito bom saber que ela curtiu a ideia, né, mano? Eu fico animado com isso, fico feliz. E essa é a dúvida que muita gente tá me perguntando. Se a gente acabou, tipo, beijando naquele vídeo mais, né, e depois ainda que parei de gravar, né? E, tipo assim, mano, foi aquele momento da trollagem, só que, igual eu falei, foi meio que um beijo, um selinho, assim, um selinho, né? Mas pra um selinho, beleza? Foi mais, eu acho que pra um selinho, mano. Então, vamos considerar aí que, né, que rolou um beijo lá mesmo naquele vídeo, né? O selinho é, eu acho que selinho é beijo, sabe, rapaziada? Pelo menos eu penso, né? Não sei se vocês concordam comigo, selinho é beijo ou não. O que vocês acham? Deixa aí nos comentários. Outra coisa que a galera tá curiosa em saber, que eu vi que tem muita pergunta, é se ela ficou assustada com o que aconteceu com o vizinho, né? Porque ela tava em casa junto com a prima dela. E, mano, no momento, velho, o cara pegou, interfonou lá, a gente foi gravar e começou um brigueiro, mano. Começou um brigueiro. E tipo assim, o que ela presenciou ali, mano, tem certeza que ela ficou um pouco assustada. Ela deve falado, meu Deus do céu, tá ligado? Ela deve ter falado, meu Deus do céu, onde que eu tô? Esse cara aí vai explodir tudo aqui, vai jogar uma granada aqui dentro, né? Porque o cara é brabo, né, mano? Aquele vizinhão, o cara que tinha sumido, inclusive, né? Do nada apareceu aí, dando trabalho. Mas, mano, eu sei levar, sabe? Eu sei levar. Então, tomar cuidado, né? Tomar cuidado com ele aí. Controle de tração estrala, né, mano? Você puxa a moto, ele corta mesmo. Chega a fazer assim a moto na hora que corta. Tem que desligar aqui. E agora o que eu vou fazer essa semana é levá-la pra dar uma volta aqui. E quem sabe, mano, sei lá, a gente não
Não rola, né, mano? Mas o que aconteceu no vídeo lá foi isso aí que eu falei. Outra dúvida que a galera tá perguntando aí é se ela dormiu lá em casa. E não, ela não dormiu lá em casa. É, nesses dias aí, ela pegou e foi lá pra casa. Só que, tipo assim, no horário de gravação, sabe, rapaziada? No horário de gravação. E só no primeiro dia que ela ficou mais tempo assim, por causa que a prima dela não tava ali, mano. Tava com um problema pra resolver. E aí ela acabou ficando um pouco mais. Então, ela não dormiu lá no meu quarto. Né? Mano, tem muita gente perguntando isso, velho. Mike, ela dormiu junto com você? Mano, pessoal, vocês têm curiosidade em muita coisa, né? Mas eu respondo, mano, eu respondo, tá ligado? Por isso que eu falo, vocês têm que deixar nos comentários, porque eu pego e saio lendo os comentários dos vídeos, tá ligado? Às vezes tem bastante, falar, pô, Mike, mandar 3 mil comentários, um vídeo, como que você vai ler? Eu leio, mano. Por quê? Porque tem muito comentário também que é rápido de ler, né? Tem muito comentário que é rápido de ler. E eu, como eu crio meus vídeos pro YouTube, no YouTube, tem um negócio que eu consigo ler todos os comentários de uma vez, tipo assim, de todos os vídeos. Então eu não preciso ficar futricando vídeo por vídeo pra saber o que vocês estão me falando aí. Eu consigo ver num geral, né? Consigo ver num geralzão aí. Eu dou conta, moleque. Então deixa aí a opinião de vocês. O que vocês acham? E deixa aí alguma dúvida também que vocês acham que a gente devia responder em algum outro vídeo aí, né? Deixa aí. Mano, vou dar uma esticadinha aqui. Duro que eu vi um carro ali no posto, mano. Vamos dar um bizu? Vamos dar um bizu ali? Acho que é um Mustang, hein, mano. Parece um Mustangão, hein? Vamos dar uma olhada, vamos dar uma olhada. Vamos dar uma olhadinha pra ver. Gasolina. Tá piscando aqui nas gasolinas. Mas, né? Piscando as gasolinas. Acho que é um Mustang, ó. Ó, que massa, mano. Pô, essa cor é bonita, hein, galera. Caramba, eu nunca tinha visto essa cor, mano. Essa cor é massa, hein, ó. Bonito pra caramba, hein. É o seguinte, vamos botar um gás aqui, já que apitou reserva, mano. Só que eu não sei quanto que eu tenho aqui, mano. Não sei quanto que eu tenho aqui. Toda vez vocês ficam meio assim, falou, Mike, você coloca muito pouca gasolina, mano. É que eu tenho preguiça às vezes de descer e lá dentro pagar, sabe? Opa, beleza? Deixa eu ver aqui quantos que vai. Ai, meu Deus, cadê o negócio? Vamos ver quantos que eu vou colocar toda vez. Na última vez eu coloquei 5, né? E foi feio. 25 centavos. Vamos ver. Coloca 12 reais. 12 reais de gasolina comum. Pode ser da comum mesmo. Pode ser aditivado, então. Aditivadinha aí, ó. 12 pilas de gasolina, mano. 12 pilas de gasolina aí já dá pra andar, fi. Já dá pra andar um tanto já, sabia? Dá pra andar uns dias já com 12 conto. Hã? Ah, dá pra dar uma acelerada, né? Aí a motoca aí abastecendo. Hã? E eu colocar um gás mesmo, porque eu vou dar uma esticada com a Camila na garupa, moleque. Ela vai passar um cagaço. Tem que colocar a placa dela, mano. Da CB1000 aqui, ó. Tá sem placa, mano. E já passou o tempo, rapaziada. Já passou o tempo. Tô vacilando, mano. Tô vacilando. Tem que colocar a placa nela. Tô achando que vai ficar meio feia, né, mano? De placa, velho. Fazer o quê? Porque a rabeta dela é aqui atrás. Mais pra frente, se pá, eu vou mexer aqui, ó. Vou colocar um suporte de placa aqui embaixo. E tirar isso aqui fora. Não sei. Isso aqui sai, ó. Isso aqui sai lá atrás, ó. É, isso aí, mano. Isso aí. Obrigado, hein? Obrigado, obrigado. Tomar cuidado aqui pra sair, que esse chão tá tudo molhado. Acelerar o trem aqui, mano. Já patina. Olha lá. Subiu 3 palitos, filho, de gasolina. Isso aqui vai até na China, meu irmão. Vai até na China com essa gasolina aqui. Vai até na China. O pneu ainda tá um pouco molhado ainda. Mano, tô curtindo a CB1000, rapaziada. Agora que nós vai chegar nos 300 km nela. Mas tô curtindo, hein, mano. Muito forte, mano. Cê é louco. Cê é doido, mano. Segunda marcha dela parece que não tem fim, né? Parece que tem a segunda marcha infinita. Não sei, mano. Não sei. Parece que tem uma segunda marcha que não acaba mais. Ó. Bebeuzona. Fala grosso. Ó. Subiu, mano. O bagulho sobe de um jeito, tio. Isso que tá com o controle de tração ligado. Pelo que eu percebi, galera, é, o controle de tração, ele vai segurar mais se der a embreagem do que se for no giro. Quer ver? Ó, cortou. Viu? Cortou. Tá ligado? Porque eu usei a embreagem, ó. Ó, cortou. Agora, ó, primeirinho, ó, pra você ver. Ó, ó. Vem pra virar, entendeu? Não segura daí. Já peguei essa maldade aí.
Então, pra quem estiver pegando o CB1000 nova aí, ó, cuidado de acelerar de primeira que você vai rodopiar pra cima, hein, mano. E rodopia, o bagulho aqui é louco, mano. Louco, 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 louco. Mil cilindrada e um veneno, velho. Um veneno essa moto. Mil cilindrada, o bagulho é pesado. Ó. Mano, já pensou isso aqui salcando, velho? Deixar a milzona salcando. Você é louco, cachoeiro. Ó. Mano, você é louco, né? O trem é agressivo, mano. Falando. Trem é meio agressivo, trem é ignorante. Só no acelerador. Ignorante a motoca, mano. Ignorante. Isso que eu tô falando, mano. Tem que levar a Camila pra andar aqui, moleque. Ela vai passar um cagaço, mano. Vai passar um cagaço, eu tenho certeza. Bom, gente. Mano, acho que as perguntas que vocês estavam mais mandando aí, eu respondi, né? Então, se sobrou alguma coisa que vocês querem saber, deixa aí nos comentários. Eu vou estar lendo o comentário de vocês, beleza? Pra quem aí, ó, não tem um bonezinho do canal, a camiseta, a blusa, meu site tá aqui no primeiro link da descrição desse vídeo. Garante a sua lá que eu vou estar enviando pra todo lugar do Brasil. E detalhe, chega muito rápido, mano. Muito rápido mesmo. Então, vai lá no meu site, loja021.com.br. Garante sua camiseta, sua blusa, seu boné. Que eu tô mandando, moleque, vai lá. Bom, por hoje é só, muito obrigado todo mundo, e até a próxima. É nóis, valeu e fui!